Oi, galerinha! Tudo bem com vocês? É o seguinte, hoje estamos aqui para começar mais uma aventura aqui no canal, isso mesmo. Só que dessa vez eu, Cebolinha, não estou sozinho, porque eu trouxe comigo a minha amiga Mônica! Eu mesma, pessoal! E como vocês podem ver, nós estamos aqui para um grande desafio, o desafio da ponte! Então nós vamos colocar o nosso nome, tá? Que vai ser o quê? Jogador. Né? Então bora iniciar isso daqui de uma vez, ó. Pra quem não sabe, a gente tem que ir montando as nossas escadas. Então deixa o seu like, se inscreva no canal e também ative o sininho das notificações. Isso aí, porque vai ser muito divertido. Nós temos que ir montando a nossa ponte. Eu vou montar aqui desse lado, que eu acho que fica melhor. Ai, eu tô com medo de não conseguir a tempo. Você consegue? Ah, continua a correr, continua a correr. Pega tudo, os bloquinhos. Pega os bloquinhos azuis. Não se lasque. Vai, vai, Cebolinha, vai, vai, ah, vai. Ah, eu vai, tô vai, indo, vai. A gente tá vai, perto. Cebolinha. Cebolinha, nós conseguimos. Já conseguimos passar o primeiro level enquanto Nossa! Eles estão ali brigando desesperadamente. Eu adoro. Corre, Cebolinha. Eu tô indo, se acalme. Olha, Cebolinha, acho que você botou errado. Eu não botei, ele que tá montando no meu lado. Ah, ele é maluco. Sai pra lá, seu horroroso. Isso aqui é meu. É a minha ponte. Yes, foi. Eba. Ah, agora é a chegada, é a chegada. Ah, porque vai afunilando. Tchau, chegamos. Eba, primeiro, vitória, vitória, vitória. Nós somos vitória. Demais, demais, demais. Like por essa vitória. Nível de número 2. E cada vez vai ficando mais difícil. Então vamos começar de novo. Eu sou a Su. Eu tenho que pegar as minhas cores, lembrando. Pega, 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 ai, pega, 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 pega tudo. Eu quero montar bem grande a minha escola. Nossa, quase caindo. Não, Cebolinha. Ah, eu vou no dele, eu não quero nem saber. Por quê? Porque eu não consegui no novo. Ah, tá. E a gola também tá cheia de biga. Eu acho que já dá pra mim ir. Vai, Cebolinha, vai, que eu acho que já vai dar, Cebolinha. Ai, vai, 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 colida. Não. Deus! Nossa, aqui tem uma chave. O que é essa chave? Pega, né? Eu sei que eu peguei. Ai, muita sorte, em nome do Senhor. Vai, Cebolinha. Eu estou colhendo, colhendo tanto que essa torre já tá quase tombando. Vai, Cebolinha. Pai, tchau. Ai, meu Deus do céu. Ai, pega dá tudo. Até uma aflição. Ai, não, sai pra lá. Olha, nossa, eu derrubei ele. É minha chance de derrubou pegar. Derrubou ele, Cebolinha. Boa. Ó, vamos chegar, vamos chegar. Uou, chegamos vai agora. Vai pegando os digitais primeiro, Cebolinha. Tô pegando todos que dá. Ó, agora já dá de ir. Eu acho que vai. Eba. Uau, yeah. Vitória. Eba. Vitória. Nós somos uma ótima dupla. Uma ótima dupla. A gente tá quase bloqueando uma nova skin. É? Ainda falta um pouco, né? Ainda falta metade. Aham, mas tudo bem, faz parte. Agora nós vamos para o nível 3. Tá cada vez mais tenso. Mas não tem problema, a gente é esperto. É, a gente é muito esperto. Corre, Cebolinha, pega os de trás primeiro. Para, os de trás falei, não, relaxa. Cebolinha. Eu tô pegando na paz de Deus, na paz depois de Deus. Depois você pega da frente, que é mais fácil. Ó, já pegamos. Corre, bastante. Cebolinha. Olha, eu derrubei um. Você tá sempre derrubando. É, porque é bom, né? Ai, corre, Cebolinha, corre, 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 corre. Pega, Cebolinha, quanto pega, mais pega, a gente pega, derruba, pega, pega, Mela. Pega, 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 Cebolinha. Eu acho que já dá, Cebolinha. Ai, acho que já dá pra completar. Já dá. E ainda vai sobrar. É! Nossa, ainda sobrou um monte! Isso, por isso que eu espelhei. Oh! Tá vendo? Foi tudo bem calculado. Pega primeiro de trás, Cebolinha. Tem formato de colação aqui, eu amei. Eu falei, pega de trás. Nossa, deu, já deu, né? Já até sobrou, eu acho. Não, eu vou bem devagar, porque eu sei que eu vou vencer. Nossa, a gente é demais, né?
Somos team, mas na verdade eu que estou. Eu? Nós dois. Mas tá, ó, a gente ganhou um estádio banana, não quero estádio banana de gato. Mano, nunino, nubere. Gente, a Mônica tava com o dedo no nariz, ela é muito hipócrita. Eu tava coçando, eu não tava com o dedo dentro. Tava com o dedo dentro do nariz, isso é mentira dela, tá? Olha, pega rápido e para de ficar falando. Nossa, eu derrubei outro, adoro. Você derruba sempre. Eu amo, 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 amo. Opa! O aparelhete, uma perna só, ele por aí, ele tá sentindo bem, tudo bem. Opa, opa. Ai não, ele tá indo no meu, eu acho. Vai rápido, Cebolinha. Eu tô indo bem rapidex, tá bem? Não sei se vai dar ainda, Cebolinha. Ai, não chegou, ai, faltou muito mais pouco. Um pedacinho, Cebolinha. Se ninguém vir aqui, tá ótimo. Tomara. Cebolinha, acho que já deu, vai, Cebolinha. Ó, derrubei um cara aqui. Vai, Cebolinha. Relaxa, eu queria derrubar ele primeiro. Ainda vai sobrar, Cebolinha. É que eu sou bem afantoso, não sei se pega você tudo, sabe. Pega tudo, Cebolinha, pega tudo. Eu tô pegando. Dá tempo. Tô de boco, tô até caindo pra trás já. Ai, chegou um cara, né? Nossa, Cebolinha, corre. Saca. Corre, corre, Cebolinha, senão ele vai ai, no teu dá lugar. Licença. Tadinho, derrubou ele longe. Derrubei ele longe mesmo, então nossa. Nem aí. Ó, vai sobrar ainda. Vai sobrar pra gente usar aqui nossa. Pra Vitória, ó. Uhul! Vai, meu Deus, relaxa. Tá tudo bem. É, sobrou um monte a gente ainda. Tem tempo, a gente tem tempo. Bastante. Bastante tempo. Vitória. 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 Churuco, churuco, mais um pouquinho de desbloqueio. Aham. É bem legal. Churubei, churubai, churubei, churubai. Check, check, churubei, churubeison, churubeison. Ai, manicuda. Opa, gente. Cebolito. Sabe como é que a gente faz pra derrubar os outros? É só chegar atrás e proof. Ai, Cebolinha, vai rápido. Ó, derrubamos. Cebolinha, vai, Cebolinha. Eu tô indo. Ah, ele tá vindo aqui. Oh. Ai, eu não acredito que ele fez isso comigo. Ele te derrubou. Que atrevido. Ai. Delubations. Vem cá, seu filho. Cebolinha, vai, Cebolinha, eu não quero nem saber. Agora eu vou. Já dá, o tom da honra e glória. Ó, não sei pra que você pegou tanto. Que eu gosto, daí já sobe aqui pra nós, entendeu? Ah, tá. Ai, uma chave. Cebolinha, vai. Ai, meu Deus, já vou. Calma, tu tá me deixando nervoso. Olha, ainda... Sobrou! É, muito. Ai, pra que você pega tanto aqui no final? Que eu gosto, eu acho muito demais, sabe? Nossa, olha só. Eu me sinto poderoso. A gente tá muito fera. Aham, muito fera e fashions. Nós somos fashions. Oh, olha ali. Desbloqueamos, gente. A gente ganhou uma skin nova. Nós vamos coletar ela. Eba! Pegamos. Ai, ai, a gente tem que pegar. Olha, agora. Que legal. A nossa skin é essa e tem muita coisa pra pegar, ó. Vamos pegar, o que que é? Vamos comprar livros? Vamos. A gente pode comprar livros. Agora a gente pega livros. Ó, que legal. Ah, a gente podia comprar blocos também. É, dava pra comprar pão, um monte de coisa. Nossa, derrubamos. Eu também gostei. Ah, derrubei outro. Você tá derrubando todos. Eu tô. Opa, mais um. Ai, tadinho. Eles estão me odiando. Eles eu querem acho. Te derrubar também. Eles estão todos olha! Me odiando. Nossa, nossa, eu passei de lento. Você passou direto. Que demais. Nossa. Pra que é aqueles buracos ali? Pra cair. Ai, não. Só que eu não quero cair, porque eu sou muito jovem para morrer. Nossa, você viu? Você tá passando tudo direto. Aham, eu acho que essa skin, esse livro me deu saltos. Deu, sim. Sabe o que eu percebi? Que a nossa skin, na verdade, mudou só a parte de cima, que é o fone de ouvido. A gente não ganhou tudo. É, eu achei que ia ser outra cor. Eu também, mas essa cor tá dando tanta sorte que eu nem quero outra. Ah, sim. Eu também gostei. Tá brilhantando meu momento.
Tá fazendo meu sucesso. É o nosso momento de amor, Mônica. Eu não gosto de você, Cebolinha. Você gosta sim. Ela só não, ela não assume, gente. Eu gosto mais do Chico Bento. Ele te chama de dentuça igual eu. Galegando, galegando, galegando. Ai, Jesus Maria. Ai. Ó, já te derrubaram, te deram empurrãozinho já. Tem problema não, eu tô aqui pra isso. Vai pegando, Cebolinha. Eu tô pegando, eu quero derrubar todo mundo. Pega todos os azuis, Cebolinha. Vem cá, ô, enxeridos. Cebolinha, acho que já deu aí, é curtinha a ponte. Não, não é tão curta. Ó, é, eu fui no do Cala. Olha, viu? Você foi direto. Uau! A gente desceu nos colegas. É. Aí sim. Ai, meu Deus do já céu. Deu, ai, Cebolinha. Ui, quase que ele viu. Me deu uma demora. Quase que ele veio. Me deu uma temura no coração. Você tá bobeando. Já que não. Eu tô só fazendo meu chalminho. Mas a gente é demais. Yeah. Nós somos demais. Oh. Uau. Que horror, Mônica. Como você é pelegas? Anda, Cebolinha. Vem cá. Ai, não. Ó, viu? Eles vão te derrubar lá embaixo. Ai, me derrubaram, não acredito. Olha, Cebolinha, já tá conseguindo, Cebolinha. Você nem foi ainda. Gente, espera por mim, por favor. É, eu tô falando. Olha ali que rapidez que eles estão. Ai. Ele te derrubou, né? Ele me derrubou. Ai, ele ganhou. Ai, ele ganhou. Ai, eu fiquei em segundo lugar. Ai, eu tô triste. Tá bom, mas tá faz bom. Parte da vida. Faz parte. Um dia a gente faz ganha, parte, um dia a gente perde. Mas, meus amores, esse vídeo vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal e também... ative os sininhos das notificações. Um beijo do Cebolinha e da Mônica. É. Tchau, amores. Tchau. Vamos.